Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Aqui quem fala é o Bruno. E aí, finalmente consegui a bendita da Tri Liverty. E, cara, é muita sorte. Porque eu cheguei a roletar em outro personagem. Fiz alguns face tech. Meio que roletei aqui o sapato de Rave Supreme e o Elmo Grunil. E, cara, tava tenso, fi. Tava difícil de fazer aquele vertica. Eu gastei para desbugar lá, né? Eu tentei fazer no meu personagem que era o Alt, ele tava com 38 FPS mais 6 conselho de Valks e não subia. E a ideia aqui agora era simplesmente eu fazer ele verto, só que pegar ela e fazer fail stack, cara. A hora que eu desisti de upar a Liverto, isso que eu achei muito interessante. Pensei assim, ah, vou fazer fail stack para mim upar um duo da marca da sombra, né? Porque eu gastei 140 kk na tri, a draga de bronze hoje. Pensando assim, ah, vou fazer essa draga de bronze, vou comprar as arcas. E acabei que a Liverta aí virou tri. E agora de madrugada tá todo mundo deixando os itens tri aqui, eu até achei bem estranho. Mas em raid eu pensei, vou fazer uma estratégia aqui que é em um lugar de raid que eu sempre venho para fazer duo e tri, que é vir aqui nessa água aqui, olhar para lá e fazer. Cara, indiferente, mas sei que eu pensei assim, vou fazer para ver se dá certo. Até, cara, peguei um monte de coisa aqui pra fazer fail stacks de novo, que é o sapatinho reblate que só tem lá em velho. Para poder fazer aqui voltar para duo o Elmo Grunil e o sapato Riv, né? Mas espero que não suba aqui os reblante aqui que eu trouxe lá de velho. Foi um trabalho chato pra cacete, cara. Já que no alt, né, é complicado. É muito ruim não ter reblate em Raiden, porque eu moro em Raiden. Então fica muito melhor para mim. Bom, aqui estão as pedras que sobraram, as pedras afiadas que eu ia. Tipo, se aqui ficasse Pri Aliverto, qual que era meu plano? Era fazer elas. E como eu tenho 26 face stack no alt, se eu não me engano, ou até conseguir, era jogar duo de novo e tentar tri de novo na minha conta principal. Então essa seria a minha ideia, tá? Mas agora vamos ver aí que acontece, né, cara? Deixa eu responder o rapaz aqui. Bom, eu acho que é sorte. O RNG pra mim não foi legal. Eu cheguei a gastar aqui fácil em questão de item e de recuperação e de restauração no próprio Arco Longo Liverto. Mas de. Pra fazer tri, mais de. Eu acho que eu gastei 100 kk muito fácil em questão de itens. Tá? Mas enfim, a própria espada élfica pra deixar. Ela, eu tô tentando regenerar ela, mas para até deixar ela mais 15, cara, tá sendo um porre, tá sendo muito ruim mesmo, tipo, muito ruim mesmo. Bom, vou terminar aqui de tentar fazer fail stacks de novo na rebate. Agora, para fazer feios, eu vou até sair dessa aguinha aqui, né? Vou vir aqui para cima. Mas isso daqui é sorte, galera, é RNG puro. Mas acho que tem alguns locais aqui no jogo que você consegue. Eu vou tentar nas arcas quando pegar ela, fazer trim nas arcas ali. E realmente criar a fail stack no meu char principal até uns 28 e tentar roletar o set, pelo menos um ou dois itens, e tentar fazer tri ali mesmo, né, com 34 de preferência, mas eu realmente tentei antes e não tinha dado certo. Bom, outra situação que eu fiz, que é tirar aqui, ó, né, eu coloquei aqui em aprimoramento, mas enfim. Sorte é sorte, não tem muito o que falar, tá? Vamos fazer aqui fail stacks. Aqui também pode ir muito, eu consigo fazer 26 fail stacks, que é muito tranquilo. O foda vai ser tipo reparar isso daqui, tá ligado? Porque ele quebra muito fácil. Então, olha lá, já quebrou. Isso é muito ruim, né? Vamos pro próximo. Beleza. Agora vamos tentar subir
Pra duo de novo aqui o elmo, mas eu vou ter que fazer as pedras. Bom, o vídeo era mais para mostrar essa questão de que eu consegui finalmente fazer a tri da Liverto. Espero que o áudio não esteja cortado nem nada. E vamos aquecer aqui algumas pedras. Eu até comprei aqui, ó. Até comprei, não, até deixei ali as pedras, né, cara? Mas enfim, a ideia é fazer FS no set. Pra a princípio, se bem que aqui eu quero voltar a subir duo mesmo, então meio que whatever. Podia tentar um Pri do Brinco da Bruxa. Na verdade, o Pri já tem, né? Tentar fazer ali uns 35 FS. Fazer 35 FS. Outra coisa que eu vi também é no global, antes de fazer o Tri da Liverto, eu verifiquei que tipo três pessoas tinham conseguido fazer tri em itens comuns. Aí pensei, bom, ó, o cara conseguiu tri na marca da sombra, então o RNG do servidor, ó, do tri foi pra ele, cara, deu sucesso. Então é um momento legal porque as coisas vão subir, entendeu? Mas ali o cara fez, então meio que whatever. Eu vou tentar fazer feio, vou tentar passar duo, é óbvio, né? E aí bola pra frente mesmo, se não subir não tem problema, né? A princípio seria uma questão de tentar tri no set, roletar o set aqui, tentar tipo tri pro set pra tentar pegar aí um Marca da Sombra duo ou até um Brinco da Bruxa duo, o que tiver mais em conta pra mim comprar caso dê falha, fazer um pri, né? Porque não tô nadando na grana, mas vai ajudar muito aí eu até ficar mais tranquilo com relação a querer comprar umas arcas aí. Que, cara, deixei uma semana, 140 kk, não comprou. Então, paciência, né? Eu já expliquei, já fiz no vídeo como que eu consegui dinheiro, tá? Então, o duo tá 100 kk. Eu vou acabar tentando fazer só face stacks pra ela. Acho que eu vou fazer essa ideia mesmo. E tentar deixar tri aqui o peito riff, que é difícil, é chato pra caramba, cara. Aí se não ficar, aí eu vou lá e tento queimar ali um duo no brinco. Ah, mas você vai ganhar só mais dois de ataque, cara. Mas não tem problema, porque gastar esse face stack em duo aqui seria interessante, mas você vai que sobe pri, né? A armadura heavy aqui, eu já tô cheio dessas pedras aqui, mano. Então eu vou meio que tentar. Eu sei que se pra mim tá demorando pra dropar item de boss, sério, tá demorando. Então, putz, cara, dá muita. Imagine o que que não vai demorar, né? Bom, vamos tentar aqui trina no set também. Vamos tentar ali na água, né? De preferência. Isso daqui você tem que chegar aqui, molhar o pezinho, ficar olhando. Não pode ficar flutuando, senão não funciona. Sai da água, vem aqui. Aí espera alguém der tri no servidor, dá uma nadadinha aqui, pá. Aí beleza. Fico olhando pra lá, vamos ver. O cajado mais 9, colocado na fila. Bom, vamos puxar aqui o Spirit aqui. E esse set ali ele tá muito barato, então vale a pena tentar roletar ele mesmo, sabe? Pra fazer a. Os feios aqui fez 25, cara. Ah, mas de duo. Não, geralmente o pessoal tenta fazer duo com 25. Eu já perdi um anel da bruxa com isso. Então eu fiz anel da bruxa, fiz com o brinco da bruxa com duo de. Ah, outra coisa. Vamos lá para tentar aprimorar. Eu quero aprimorar para ficar mais fácil. Então aqui volta para aprimorar. Olha, é só um truque. Eu gastei 7 pedras aquela vez tentando de duo na Liverto Pri, não subia de jeito nenhum. Eu não queria fazer tri na luva porque eu tô sentindo que eu vou dropar a luva no berg, cara. Então, enfim, né? Aqui, como eu quero criar falha, eu posso escolher realmente pular a animação, mas só para dar 10 minutos do vídeo, vamos ver o que que dá, né, cara? Vamos ver se vai dar boa. Olha lá, beleza. Ficou para 29. Ele voltou. Já que não subiu, paciência. Vai que a luva sobe.
Não sei se o Lu vai subir. Vamos já tentar aqui, deixando a animaçãozinha marota lá. Vamos ver, cara. Aí eu tento dar um duo lá no meu da sombra, sei lá. Olha lá, beleza. 34. Vamos arriscar no marca da sombra, que é mais chato. Já tem uma graninha. Então vamos ver. Já deu as falhas que eu queria. Geralmente o da sombra, cara, é bom fazer com uns 35. As pessoas, oh, esse FS que você tá aí é pra tri, tri da sombra. Porra, cara, tri da sombra desse me quebra as pernas, né, velho? Aí não dá certo. Se não der, daí lascou tudo, né, cara? Porque aqui eu tô com 40kk. Ó, 50kk. Então, vamos. Aqui tem um pio que custa 30, mas. É, o pio custa 30, que é o que eu tenho hoje, né? Então, oh, cara, você perdeu 30kk. Né? Mas como já deu falha no 7, não vou insistir nele. Mas eu posso vir aqui o da bruxa, que tá 9kk. Tá mais barato, até porque o da bruxa é mais fácil de você fazer. Bom, vamos lá. É, como eu já tenho um, eu vou arriscar aqui num da sombra, né? Até porque eu quero. Eu tô pensativo aqui, mas acho que vai dar certo, cara. Senão, eu vou ter que guardar pra, né, fazer um tri da bruxa. O que seria mais fácil? Da bruxa? Fazer um duo da bruxa? Ou um da sombra? Pensando, cara. Bom, acho que eu vou arriscar comprar uma arca da sombra mesmo. O engraçado é que ele tá falando que custa 9k, mas é no mínimo. Bom, enfim. Vamos tentar no da sombra. Tô sentindo que vai dar sorte, né? Vamos fazer um duo lá. Que geralmente o duo é com 25 FS. O pessoal geralmente fala isso. Vamos voltar lá pra aguinha onde deu a falha. E vamos ver se sobe, cara. Se subir, beleza. Se não subir, não tem problema também. Certo? Vocês verem, a aguinha deu ruim, mas a ideia era fazer FS mesmo. Aqui tem que vir aqui na aguinha, pá. Eu tô morrendo de sono, então vamos ver se vai dar boa. Eu jogo aqui o item. Eu roletei o 7, então não dá nada também. Aqui o Pri. Vamos lá, vamos ver se ele vai fazer um. Ah, bom, enfim, eu queria ver se alguém conseguiu fazer um tri ali de algum outro item, tá ligado? Olha lá, já virou duo. Beleza, conseguiu o duo da sombra aí. Fechou. Agora pra tri, cara, eu acho que uns 40 FS ali pra tri seria bom. Beleza? Então, que nem eu falei pra vocês, roletei o 7, justamente pra conseguir fazer. Ué, por que que não tá encaixando? Não pode ser usado na. Ah, é que o personagem tá maluco aqui, ó. Ficou na água flutuando, mano. Tá doidão. Oxi. Não flutua não. Você vem aqui, pá, põe na aguinha lá já. Beleza. Vou ter que ir lá pra Valia devolver os reblates que eu peguei lá, né? Roubei os reblates lá. Tem que devolver aqui o ornamental que tá virado pra aprimoramento. Que eu vou fazer aqui? Vou aproveitar e tentar fazer aqui. Voltar, tentar deixar voltar duo ali, né? Vamos sair da água aqui. Fica de olho no servidor. Ó, o cara obteve tri da luva suprema. Então, você viu que o pessoal tá fazendo trica? Tenta aproveitar esse embalo. O que eu tenho que fazer aqui? Tem que fazer FS no rebote. É, mais ou menos pra duo ali. Acho que 15 FS já tá ótimo. Eita, fiz merda aqui. Pera aí. É, deixa eu colocar aqui que eu quero. Opa, durabilidade. Vamos voltar pra cá. Aqui eu quero 15, né? Que daí eu começo geralmente duo no 15. É, vocês devem perguntar assim: ah, por que que você. Ah, quebrou. Porcaria. Por que que você não faz ali, não tenta subir pra 14 a espada? Porque, cara, vai muito na espada ali. Eu podia ter dado, sei lá, 20. Porque se eu coloco a espada aqui, ó, do Herdeiros, ele pede 23 FS, cara. Então, para ir do mais 13 para mais 14, você vai ter que gastar 26 FS, cara. É sério, 26 FS aqui. Entendeu? Ah, mas é mais fácil jogar 23 pedras. Não, não é, cara. Às vezes,
né? Fazer o quê? Acontece. Tá, então deu tudo ruim aqui. Bom, tem 7, cara. Eu tô a fim de tentar uma tragédia louca aqui. Ah, meu site tá inteiro roletado, né? Tá, vamos tentar ver. Eu não sei se eu tenho luva sobrando. Vamos ver esse peito aqui, mano. Vamos ver aqui. Pular animação. Então tem que voltar pra cá. Aprimoramento. É tudo na sorte, galera. Nem se preocupe. Aqui. Vamos ver. Tem 7 FS. Eu posso gastar. Vou tentar um por um só pra, né, pra ver aqui. Vai que um deles sobe, que ele fez outra vez. Não subiu. Vamos ver a luvinha. Tem lá ainda o elmo, a bota. Então, não subiu também. O elmo. Dá uma chance pra cada um, né? Vai que. Botinha chato pra caramba. Duas pedras ainda. Olha lá, subiu a bota com 16. Que nem eu falei, se eu tivesse aqui o rebate, não tinha gastado ali. Mas, enfim. Chegou no 16, cara. Tenta que vai subir pra duo. Os itens verdes é muito fácil de subir pra duo. Sério, é bem fácil, bem tranquilo assim. Eu gosto, mas enfim. Da próxima vez, roleto de novo o do. Pego lá 26 FS. Tento roletar para 33 para tentar fazer aí o brinco duo da bruxa. Agora, para tri nos acessórios, realmente para tri nos acessórios já é um risco. Eu preferiria comprar. Eu acho que eu vou acabar juntando uma grana aí. Vou comprar porque para tri, cara, o risco é muito alto e é difícil para mim. Claro, eu já consegui fazer uma vez graças a Liverto. Agora eu teria que usar a espada élfica. Ou realmente roletar os itens ali, deixar um ou outro item para subir para tri, roletando e roletando set mesmo para tri e para duo e etc, até ele, até o meu set, meus itens no caso, eles, como é que eu posso explicar para vocês, ficarem com, não sei, cara, talvez 40 FS ali para mim tentar aí um tri. O pessoal pode falar que é muito, mas para mim tentar um tri ali do Brinco da Bruxa, tentar um tri do Marca da Sombra, se até lá eu já não comprar. Se bem que meu interesse é comprar outros itens ali, juntar mais uma grana. Eu acho que full duo aqui tá bacana. O set, a intenção é dropar o de boss e voltar a ficar full duo no set de defesa também. Então era isso. Se você gostou do vídeo, curta, compartilha aí. Se inscreve no canal, dá aquele like maroto. E vou ter que fazer mais FS, né, cara? Vou ter que levar as reblades lá pra velha, mas como é meu caminho, já levo lá, já tento fazer uns FS lá. Acho que eu já vou até levar aqui umas. Vou levar umas 16 pedras. Não, já tem 13 ali. Vou levar mais. Ah, vou levar mais 3. Vou levar mais 5. Aí vai, porque vai que sobe, né? Mas enfim, já vou levar os reblantes lá. Faço o FS lá, pá. Seria ideal se tivesse tudo pronto no esquema lá em Velha, né? Dessas questões de pedras, etc, etc, etc. Só que quando eu tenho que fazer alguma coisa, pô, às vezes eu pensei, ah, vou fazer em Velha mesmo, não vou, etc, vou fazer aqui em Reido, porque eu já tô aqui, é mais fácil, mais prático. Eu tenho que ficar indo de uma cidade para outra, indo lá para comprar o sapato rebate, o que é um saco de ficar comprando esse sapato, senão eu fazia tudo aqui os FS. Mas como meu alt está preso lá, então tudo é feito em velha geralmente. Isso daqui é só um vídeo de exemplo, na sorte aí, que deu para fazer, cara. Então tô tentando usar a benção da aguinha ali, deu sorte, mas deu ruim. E eu queria realmente ter roletado o set, beleza? Então, gostou do vídeo? Já sabe, curta, compartilhe, se inscreve no canal. Até o próximo e fui! Espero que nos pirata, mano, esse DP aqui. Mas acho que vai dar boa, cara. É pouca coisa. É 8 e 8. Acho que deu. Perdi uns 20 de DP, mas não tem problema. Ai, ai. Bom. Aqui, que mais? Que vai dar aqui? Aqui vai dar mais um elmo. Nem sei se tem um elmo aqui. Tem bastante elmo. Da luva. Vai dar 3 luvas. Então, isso daqui sai, isso daqui sai. Aqui deu 70, né? Cadê mais luvas? Ah, essas luvas aqui tem que vender, cara. Não vou mais fazer o set rave mesmo, foda-se.
Vou vender essas luvas aqui. Ué, não tem. Será que eu vendi tudo já, mano? Porra, vendi tudo, eu tenho que comprar de volta, mano. Saco. Que saco, velho. Vou lá consertar, né? E aqui volta essa daga aqui. Podia usar ela pra fazer FS, mas porra, tá muito caro recuperar ela, sério. Tem que fazer 20 pra upar um, é um saco. E vai ficar mais 15, mas eu vou comprar uma tete, vou juntar grana aí. E bola pra frente. Durabilidade máxima. Finalizar aqui esse vídeo.